Um dos serviços ampliados para a terceira edição do programa Verão Numa Boa foram os de inclusão digital. A partir do serviço disponibilizado pela Assessoria de Inclusão Digital do Gabinete do Governador, em parceria com a Companhia de Processamento de Dados, Secretaria de Turismo e a empresa Oi, já foram registrados até o momento 4 mil pessoas cadastradas e 40 mil acessos nos 21 telecentros ou pontos de internet livre localizados nas praias gaúchas. Esse projeto tem sido um projeto exitoso, né? Um projeto que nós começamos com um projeto piloto de apenas uma praia, que era Capão da Canoa. O ano passado nós ampliamos para 10 praias e esse ano nós ampliamos para 21 praias. Né? Um projeto onde o veranista, né, tem tido uma boa aceitação, porque muitas vezes o veranista vai para a praia e a infraestrutura de 3G não atende, né, um grande afluxo de pessoas. E com essa rede de Wi-Fi que nós providenciamos, muitos conseguem se comunicar com os familiares e acessar a internet. Para utilizar o serviço de internet livre ou os computadores, basta realizar o cadastro em um dos telecentros, portando um documento com foto. O endereço dos 21 pontos está disponível no site www.veraonumaboa.rs.gov.br.